Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou trazer um filme aqui que me surpreendeu bastante, que é Os Magnatas do Crime ou The Gentlemen. Só que eu achava que esse filme era um pouquinho mais antigo, uns 2014, 2015, e ele é de 2019, mas o lançamento foi dia 4 de setembro de 2020 no Brasil. Eu não sei como, mas esse filme me passou despercebido. Eu tive uma indicação, resolvi assistir. E realmente ele é um filme muito bom e conta com um elenco muito recheado, muito bom. Esse filme tem o Matthew McConaughey como o mocinho, tem o Hugh Grant, tem o Charlie Hunnam, Colin Farrell. São assim um elenco que dá muita propriedade pro filme. E o assunto principal é a maconha, né? E o tráfico que o Matthew McConaughey, que é o Mickey, ele tem uma fazenda muito grande assim de maconha escondida e é muito rico e tal, e sempre tem os caras ali tentando pegar o que é dele, né? Mas o filme começa já a gente achando que o Matthew vai morrer, mas acontece uma reviravolta. Aí chega o Fletcher, que é o Hugh Grant, e ele começa a falar com o Ray, falando, tentando extorquir dele um dinheiro para ficar dando informações do que ele descobriu, porque ele é tipo um aqueles caras assim que vão ali, descobrem algumas coisas, contam pro outro e tal, e tenta tirar dinheiro de todo mundo, tipo isso. E aí o que ele não sabe é que o Ray já sabe de tudo isso, e ele acha ali que tá no lucro falando aquelas coisas, e ele só tá cavando uma cova para ele. Só que, enfim, o filme vai se desenvolvendo, o Fletcher contando essa história que ele fala em jeito de filme, assim, né? Então, ele vai contando as coisas e vai acontecendo, tem muitas cenas muito, assim, muito boas, várias cenas também com bastante violência, mas todas as cenas são muito bem feitas, o Matthew McConaughey tá muito bem nesse filme, eu fico impressionada. Depois de ter visto o clube de compras em Dallas, assim, o jeito que ele consegue mudar para fazer um papel é bem legal, ele é um baita ator. Então, esse elenco tá muito bom, esse filme é muito legal.